Salve, salve a tropa, que chama, fuck. Rapaziada, nesse vídeo aí, MC Daniel, mano, voa pela primeira vez de helicóptero, rapaziada, tá ligado? Então, rapaziada, confere o vídeo, que esse vídeo tá pancada. Se você não for inscrito, se inscreve. Fique por tudo que acontece no mundo. Fuck, rapaziada. Pum. Isso é real, tá acontecendo. Confirmando 5 abortos, amigo. Como é que tá a equipe? 40 minutos. Bagulho surreal. Eu realmente estou dentro do helicóptero. A caminho de um cruzeiro. Não é possível isso.